Quando estamos juntos, eu não consigo parar de sorrir. Eu fico bobo. Quando estamos longe um do outro, é como se minha vida parasse. À espera de vê-lo novamente. É isso, eu também me sinto exatamente assim. Eu o desafio. Eu te amo. Myself to blame for it, and I accept it now. It's time to let it go, go out and start again. But it's not that easy. But I've got high hopes. Eu quero que você me admire, me ache forte, mas eu acho tudo isso. Seus olhos tontos. Você ficou tão abalado que... que parecia que estava com ciúmes. Ciúmes? Eu com ciúmes? Você tá maluco, Luciano? Pare essa charrete agora, Otávio. Me dá até vontade de dizer que... há uma revolução acontecendo aqui dentro. Sou meu namorado, Tete. E foi você que deflagrou. Poderia traduzir? Significa exatamente o que você acha. Que os dois estão dançando juntos. Quem falou que nós estamos?